Nossa senhora! Que golaço do Pablo, hein? Gol do Vila, gol do Pablo, jogada lá pelo lado esquerdo. Ela vem com o Jonathan Cafu para tentar fazer a pinta. Chega arrancando, mas a bola se perdeu pela linha de fundo, tá marcando escanteio, bola para o Cuiabá agora. Olha no ataque da equipe do Vila Nova. Cruzamento e gol! Gol!